No programa anterior, entramos em contato com a história de Santa Josefina Baquita, nascida no seio de uma aldeia no Sudão Ocidental e raptada em tenra idade para ser vendida como escrava. A pequena Baquita, ao contemplar o sol, a lua e as estrelas, perguntava-se quem seria o patrão de todas as coisas. Não sabemos se durante o período de sua escravidão, Baquita teria considerado que algum dia poderia trabalhar e servir para esse patrão de todas as coisas. Cuando tus ojos se cansen de ver el infinito camino de la transformación, vuelve tu mirada hacia mi sagrado corazón y confirma en mi nombre tu continuidad en mi senda crística. Estoy como un puente, uniendo tu corazón con el corazón de Dios. Prosigue andando, sigue mis huellas de luz. Nossa querida Baquita vivia e se desenvolvia em uma atmosfera de constantes e desumanas torturas. Mas, depois desse suplício, a providência e o resgate começaram a bater em sua porta e a bem-aventurada começou a vislumbrar a tão ansiada liberdade material. O amo atual, um general turco, desejava voltar à sua pátria natal, a Turquia. Como não podia levar todos os escravos, precisou vender alguns. Com Baquita e outros, o general viajou para a capital do Sudão. Foi então que, em Khartoum, Baquita conheceria aquele que a compraria com a intenção de salvá-la. Esse homem era um cônsul italiano. Nas palavras da santa, esse dono era muito bom e começou a amá-la muito. Ele comprou Baquita e um outro menino. 2 anos depois, ela ouviu este homem dizer que estava se preparando para viajar para a Itália. Sem pensar duas vezes, Baquita lhe rogou que a levasse. E este, apesar das dificuldades que sabia que isto lhe acarretaria, concordou em levá-la juntamente com um outro menino que era escravo. Chegados a Itália, o cônsul regalou a Baquita e ao muchacho esclavo a uma família conhecida de um amigo e por 3 anos Baquita se convirtió en niñera de la hija pequeña de la señora María Turina Micheli. La niña, llamada por Baquita de Mimina, enseguida comenzó a quererla y Baquita le respondía con igual afecto. La nueva dueña de Baquita deseaba establecerse en la ciudad de Suakin, en Sudán, ya que su marido poseía allí un hotel. Pero después de 2 años, la señora tuvo que volver a África para resolver otros asuntos. Entonces, había que encontrar un lugar en donde Baquita se pudiera quedar junto a la niña. Tras 1 mes de deliberación, decidieron que se quedarían en el catecumenado de las hermanas canosianas.
intervino para esto un hombre llamado Iluminato Cecchini, mayordomo de la señora María Turina. Este hombre, de corazón de oro, según Vaquita, también le regaló un crucifijo de plata a la santa, que fue el primer elemento a través del cual ella comenzó a conocer a aquel que finalmente la libertaría. Fue un impacto grande el que le produjo a Vaquita el regalo del crucifijo. Antes de entregar-me, beijou com devoção. Depois me explicou que Jesus Cristo, Filho de Deus, havia morrido por nós. Lembro-me que o olhava às escondidas e senti em mim algo que não sabia explicar. Vaquita fue acogida junto con la niña en la casa de las hermanas canosianas, en donde comenzó a ser instruida en las verdades de la fe. La humildad será lo que apartará a las almas de la oscuridad. Por eso, mis queridos, cultiven por medio de la constancia en la oración un espíritu humilde y manso, porque de esa manera sus espíritus se encaminarán hacia la liberación de la humanidad de los pecados capitales. Após 9 meses aproximadamente, a senhora Turina voltou da África para reivindicar seus direitos sobre a jovem Vaquita. Mas esta se recusou a segui-la, pois desejava continuar sua formação para poder ser batizada. Apesar da escravidão estar abolida na Itália, a senhora Turina ainda se acreditava no direito de reclamá-la como sua propriedade. Enfureceu-se e a chamou de ingrata, já que a deixava partir só depois de todo o bem que lhe havia feito. Mas Vaquita, apesar de sofrer pelo amor que tinha à senhora, permaneceu firme em sua decisão de não voltar à África. Essa firmeza foi alcançada após muitas horas de oração e súplica diante do crucifixo, ao qual implorava que lhe mostrasse sua vontade e lhe desse a força para levá-la adiante. Vaquita amava Mímina e a senhora Turina. Além disso, a opção de segui-las poderia ter sido mais cômoda, já que agora ela gozava de outros privilégios além dos que tinham quando era escrava. Mas diante daquela imagem do soberano rei do universo, entregando-se à morte como um escravo pela liberação de todo o gênero humano, Vaquita encontrou finalmente o caminho que a conduziria a servir ao patrão de todas as coisas, como ela o chamava. Era o Senhor que me infundia tanta firmeza, já que me queria só para Ele.
O patriarca de Veneza havia consultado o procurador do rei a respeito do caso, e este lhe respondera que, pelo fato de Baquita estar na Itália, onde não existia mais a escravidão, esta era livre de escolher o que fazer com sua vida. E as partes interessadas acabou favorecendo a jovem africana. Então a senhora Turina, chorando de raiva e desgosto, tomou sua filha, que não queria separar-se de Baquita, e forçou-a a segui-la. Baquita estava tão emocionada que não podia pronunciar uma palavra. Deixou-as chorando e se retirou, contente por não ter cedido à coerção. Aleluia, aleluia. Retorna ao catecumenato e, após o tempo da preparação, com uma alegria que somente os anjos poderiam descrever, em 9 de janeiro de 1890, recebe o santo batismo e foi-lhe dado o nome de Josefina Margarita Baquita. No mesmo dia, recebeu a confirmação e tomou a comunhão. Em relação ao período do catecumenato de Baquita, vale a pena recordar um dos raros testemunhos de sua catequista, a irmã Fabrete. Sua preparação para o batismo foi vivida completamente na presença de Deus. Acima de tudo, estava feliz por ser considerada digna de se converter em filha de Deus. Quando eu lhe perguntei realmente se desejava conhecer o Senhor, ela respondeu: sim. Chamou-me a atenção a tremenda alegria que havia dentro desse sim. El camino que yo les ofrezco para esta vida es el camino del Espíritu, morada interior que los ayudará a entender los grandes misterios de Dios. Hoy, este camino de la humildad no es buscado por la mayoría de los míos, porque la humildad exige de los buenos corazones el vacío de sí, la honestidad purísima y la entrega a la voluntad divina. Después del bautismo y tras varios años, se fue confirmando en Baquita esa promesa interna que su patrón del cielo había infundido en su corazón. La promesa de que le tenía previstas cosas mejores. Josefina Baquita aspiraba a ingresar a la vida religiosa. A Madre Superiora respondeu-lhe: e por que não? Ao que Santa Baquita lhe disse: porque vejo entre vocês somente irmãs italianas. Entonces, el cardenal José Sarto, quien después se convertiría en el Papa San Pío X, como representante de la Iglesia, examinó a la postulante y la despidió con estas palabras: pronuncie los santos votos sin temores. Jesús la quiere. Jesús la ama. Usted, ámelo y sírvelo siempre así. Que palavras simples, mas tão cheias de significado! Encerram o mistério e a quintessência da vida de consagração ao Senhor: amor e serviço, deixar-se querer por aquele que nos libertou e nos chama ao seu lado,
para trabalhar com ele na extensão de todo este reino de amor e perdão. Vamos ver como isso se concretizou de forma simples e humilde. A santidade desta modesta mulher africana, santidade que se expandiu por toda a terra e inspira até os dias de hoje, com seu exemplo sereno de alegria e caridade, a todos aqueles que buscam a liberdade. Gratidão, Santa Baquita, que teu exemplo de humildade e persistência nos inspire a dizer sim, com imensa alegria, para a nossa santa liberdade. Padre, Adonai, Elí, Yahvé, tú que has generado la vida, vuélvela a dar a tus criaturas para que puedan vivificarte y sentirte en lo más profundo de sus espíritus. Elí, escucha la voz de tu Hijo que suplica por su amada África. Disipa los sufrimientos, borra de los corazones las angustias. Enciende en los más pequeños la esperanza de seguir viviéndote hasta el fin de sus días. Que tus ángeles desciendan, Elí. Elí es tu nombre santo para toda África, para tu amado pueblo, marcado por las heridas y las huellas de la persecución. Hoy retorno a ese pueblo, Elí. Hoy retorno al origen, en donde todo comenzó en este planeta, al lugar en donde despuntó tu primera civilización de amor, de servicio y de entrega, al verter sobre ellos tus códigos divinos. Que las almas recuperen la confianza de poder vivir, que todo sea sanado, para que ninguna célula ni ningún cuerpo sienta el sufrimiento, ni tampoco sienta el dolor, ni pierda la fe de creer en ti. Así como le pediste a Moisés cuidar de tu pueblo, hoy escucho tu voz, Elí, amado Padre, cuido de tus rebaños para que las semillas de la vida, de la regeneración, sean sembradas en las almas que han sido sometidas por el castigo humano, por la explotación en estos tiempos. Que tu fuente de amor y de luz descienda sobre ellos, que todos recuperen la alegría de poder sentirte y que vivan en la plenitud de tu poderoso espíritu, Adonai. Adonai Manu, escucha la voz de tu pueblo. Adonai Elá, que se cumpla tu voluntad. Elí, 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 que todo sea consumado, para que la humanidad que está sufriendo alcance la paz. Amén.